Oi pessoas, eu sou Valéria e esse é o canal Construindo Saber. Eu já tava morrendo de saudade de vocês. No vídeo passado do canal, vocês aprenderam com a Larissa sobre as 4 estações, não é isso? Vocês recordam quais são as 4 estações? Vamos recordar juntos. Verão, outono, primavera e inverno. Hoje eu vou mostrar para vocês, a gente vai aprender juntos sobre animais domésticos e animais selvagens, certo? Vou mostrar as características dele, vou mostrar alguns exemplos, vou mostrar também alguns animais que eu convivo com eles, vou mostrar para vocês, a gente vai aprender sobre os locais que cada um vive e que vai mudar o comportamento de cada um de acordo com o local que cada um vive, tá certo? Hoje vai ser muito divertido, vamos comigo aprender? Bom pessoal, estamos aqui nesse ar livre para mostrar para vocês, vou começar a falar sobre os animais domésticos, certo? Os animais domésticos são aqueles que são acostumados a conviverem com nós seres humanos. Eles passam por uma série de processos para domesticá-los. E para alguns autores, essa domesticação é um processo de adaptação de comportamento que é para ajustar as necessidades de nós seres humanos. Ou seja, os animais eles são domesticados para atender às nossas necessidades para conviver conosco, certo? Bom, de maneira geral, pessoal, esses animais eles possuem alguns atributos, como sociabilidade, fecundidade em cativeiro e mansidão. E essas características podem ser observadas em animais como cavalo, cachorro, galinha. Vocês podem ver que eles convivem com seres humanos, são sociáveis, eles se reproduzem em casa mesmo, eles são mansos e todas essas características são de animais domésticos. Esses animais, pessoal, de acordo com cada espécie, eles necessitam de cuidados especiais, ou quando adoecem ou quando necessitam de vacinas, que aí é preciso levar um médico especialista, que o médico especialista para animais é o veterinário, certo? Então, assim, eles não conseguem sobreviver sozinhos, eles precisam da ajuda dos seres humanos. Então, se você tem algum gatinho, algum cachorro em casa, então cuide bem dele, alimente ele bem e quando for necessário, leve ele ao veterinário, porque ele não consegue sobreviver só. Para vocês agora alguns exemplos de animais domésticos e algumas características dele, como o que ele come, tempo aproximadamente de vida, local geralmente onde eles vivem. Vou começar falando para vocês sobre o cachorro. O cachorro é comum na maioria dos países e tanto adultos como crianças adoram eles. Eles são de diversas raças, tanto os menorzinhos quanto os maiores. E eles possuem uma característica de serem companheiros do homem, de serem amigos do homem. E algumas raças são usadas até como cães de guarda. Então, o que eles comem? Eles comem, quando são pequenininhos, leite e quando chegam a uma certa idade eles já comem ração. E comem ração até a velhice deles. Eles costumam viver geralmente nas casas dos humanos ou apartamentos ou fazendas. São muito comuns. O tempo de vida dos cachorros é de 10 a 13 anos, certo? E agora eu vou falar sobre os gatos. Os gatos, eles são acostumados a viver um pouco livre, eles gostam um pouco de liberdade. E eles conseguem viver sozinhos, eles têm um pouco dessa independência, coisa que o cachorro já não tem tanto. E o tempo de vida do gato é de 2 a 16 anos. Bom, pessoal, agora eu vou falar sobre os peixes. Os peixes, eles vivem nos oceanos ou então em aquários. E são muito usados para ornamentação, para embelezar o ambiente doméstico. Eles comem ração. E o tempo médio de vida dele, dependendo da raça, que tem muitas raças de peixe, dependendo da raça, é de 3 a 5 anos. Agora eu vou falar para vocês sobre a vaca. A vaca é um tipo de bovino e geralmente eles vivem em fazendas ou pasto. O alimento deles é ração, feno ou pastagem.
A vaca, antes dela dar cria, ela é chamada de novilha. E a sua cria é chamada de bezerro. O tempo de vida de uma vaca geralmente é entre 18 e 22 anos, certo? E agora eu vou falar sobre o cavalo. O cavalo é um animal mamífero e ele tem um porte bem grande. Geralmente um cavalo adulto ele pesa entre 380 a 1 tonelada, então é bastante pesado. O seu filhote é chamado de potro. O cavalo tem um tempo de vida médio de 25 a 30 anos e o seu alimento é ração ou feno. Uma dica importante que eu dou para vocês é que antes de comprarem ou de criarem algum animal doméstico, é fundamental, é de extrema importância que vocês peguem orientações, informações com o veterinário, para que esses animais eles não sofram e tenham as condições de vida adequadas. Pronto, finalizamos já a parte dos animais domésticos. Agora eu vou falar sobre os animais selvagens ou silvestres, como eles são chamados. Ao contrário dos domésticos, os animais selvagens, eles não são acostumados a conviverem com os seres humanos. E quando eles são retirados do convívio, do habitat natural deles, para conviver com os seres humanos, eles sofrem bastante e sentem muita dificuldade em se reproduzir. Alguns animais, eles realmente não conseguem se reproduzir em cativeiro. Além disso, esses animais eles podem apresentar um comportamento agressivo quando eles estão em contato com o homem. Alguns exemplos são papagaio, jiboia, jacaré. Esses animais, quando em contato com os homens, eles são bem agressivos. Por isso, não é orientado criar animais silvestres sem uma autorização. Animais silvestres criados sem autorização é crime ambiental e tem uma lei específica para isso. O tráfico de animais silvestres movimenta bilhões de dólares e mesmo esses animais sem se adaptarem bem ao convívio humano, eles são vendidos de maneira ilegal. O animal silvestre mais vendido ilegalmente do mundo é o papagaio. Esses animais eles são capturados e são transportados e quando passam por alguma fiscalização, muitas vezes eles estão sendo transportados de maneiras precárias. Estima-se que a cada 10 animais retirados da natureza e vendidos ilegalmente, 9 morrem. Ou seja, de 10, somente um sobrevive a essas condições precárias. E a lei que trata desse crime ambiental de animais silvestres é o do artigo 29 da Lei 9.605. É importante destacar para vocês que é possível sim comprar esses animais de maneira legal, em criadouros licenciados e legalizados. Esses animais que são retirados de maneira legal, eles possuem marcações que se chamam anilhas. Agora eu vou falar para vocês alguns exemplos desses animais, características, o que comem, geralmente onde vivem. O primeiro animal selvagem que eu vou falar para vocês é o leão. O leão ele é um carnívoro e ele caça outros animais para sua sobrevivência. O tempo médio de vida é de 10 a 14 anos e geralmente esse animal ele é encontrado na África ou na Ásia. Eles possuem uma característica muito forte que é a velocidade. Eles podem chegar a uma velocidade de 80 km por hora. Vou falar para vocês um pouco do elefante. O elefante mais pesado do mundo, ele chega a pesar 6 toneladas. Ele se alimenta geralmente de pastagem. O período gestacional do elefante geralmente é 22 meses. E o tempo médio de vida dele é de 60 a 70 anos. Lembrando que o elefante ele é um animal mamífero. Falando um pouco agora sobre a girafa. A girafa ela é um mamífero também. Ela se alimenta de pastagem ou de frutas, de folhagens. E ela chega a uma velocidade média de 60 km por hora. Geralmente a altura da girafa é entre 4 e 6 metros. A arara, ela vive na fauna brasileira. Elas geralmente se reproduzem em tocos de árvores ou em pequenos buracos. O número de ovos que a arara costuma colocar é entre 1 e 4. O tempo estimado de vida de uma arara é de aproximadamente 50 anos.
e eles se alimentam de frutas. O jacaré, conhecido também como aligator ou caimão, geralmente vive em rios ou mangues. Ele é carnívoro e geralmente ele se alimenta de peixes ou de pequenas aves que param nos rios para beber água. O tempo de vida aproximadamente de um jacaré é entre 30 e 50 anos e eles geralmente costumam pôr de 20 a 30 ovos. Bom, depois de toda a explicação e diferença entre animais domésticos e selvagens ou silvestres, agora a gente vai fazer uma pequena atividade, certo? Um pequeno teste. Eu vou botar na imagem, na tela, as sombras de alguns animais e eu vou dar um tempinho para vocês responderem qual animal corresponde a essa sombra. Em seguida, depois do tempo, eu vou colocar a resposta. Essa é a nossa primeira sombra. Vocês sabem me dizer qual animal corresponde a essa sombra? Isso mesmo, é a vaca. A vaca é um animal doméstico e ela é geralmente de cor preta e branca. Essa é a nossa segunda sombra. Vocês sabem me dizer qual animal é esse? Isso mesmo, é a arara. A arara geralmente ela é bem colorida e ela gosta de comer frutas. É um animal silvestre. E nossa próxima sombra, alguém sabe dizer qual animal é esse? Isso, é o leão. O leão é um animal carnívoro e ele é bem forte. É um animal selvagem. Para finalizar nossa atividade, essa é a nossa última sombra. Que animal corresponde a essa sombra? Isso, é o gato. O gato é um animal doméstico e muito manso. Agora eu vou mostrar para vocês os animais que eu tenho contato, que é do meu convívio. É a vaca, o bezerro, o cavalo e o cachorro. Bom, pessoal, apresento para vocês as vacas que eu tenho contato. Tem essa aqui, essa pretinha, e tem essa mais clarinha, essas mais clarinhas. Essa daqui é a estrela, essa daqui é a lua e essa daqui é a bonita. E ali dentro eu vou mostrar para vocês o cavalo e ali tem os bezerros. Aqui, pessoal, são os bezerros. Essa daqui foi a que eu dei o nome dela é Charmosa. Bom, pessoal, esse aqui é o cavalo. O cavalo a gente pode montar nele e ele é de um porte bem grande e suporta bastante peso o cavalo. Meu cavalo, meu bretão é tão bonzinho, trabalha muito e gosto muito dele. Tudo que semeia a colheita, sem horários e sem preguiça. Leva a gente na escola, leva a avó na sua loja pra vender o queijo, o leite e a manteiga. Tem um gostinho, a barriguinha, como a dona Farinha, mas de todos tá fazendo ele o melhor. Meu cavalo. Essa é a cachorrinha Nina, pessoal. Ela é uma vira-lata. Ela tem apenas 45 dias de nascido. A mãezinha dela morreu na hora do parto e nós resolvemos adotar ela. E aí, pessoal, vocês gostaram da nossa videoaula? Nós aprendemos bastante hoje, né? Só recapitulando. Os animais domésticos são aqueles que são adaptados ao convívio humano, são aqueles dóceis, são aqueles que são capazes de se reproduzir em cativeiro. E os animais selvagens ou silvestres são aqueles que não se adaptam facilmente aos seres humanos, não é isso? E lembrando que para comprar um animal silvestre é necessário comprar de quem tem a licença, certo? De quem é legalizado. E lembrando que eles têm aquela marcação, né? As anilhas. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Nos próximos vídeos vamos ter mais assuntos, mais coisas legais, tá bom? Não esqueçam de dar o joinha no vídeo, tá bom? Até mais! Vou deixar como sugestão vocês pesquisarem outros animais e aprenderem sobre características
o que comem e onde vivem, certo? Vocês pesquisam outros animais para agregar o conhecimento. Bom, fiquem com Deus. Beijos.